Bom dia! Como é que você tá? Hoje, na nossa aula de educação física, nós vamos trabalhar corrida. Vocês gostam de correr? Gostam aí de juntar os amiguinhos, a família e ver quem corre mais rápido, quem é mais veloz? A gente vai fazer isso, mas de cinco formas diferentes. A gente não vai correr como vocês estão acostumados a correr. Vão ser cinco formas diferentes de correr. Vem comigo para você fazer aí na sua casa e ver quem é mais rápido. A primeira forma de correr é na ponta do pé. Então você vai ficar na pontinha do pé e vai ver quem chega mais rápido. Então, ó, pontinha do pé e corre, corre, corre. Sem deixar o calcanhar encostar no chão, não pode. Ó. Pontinha de pé direto, tá certo? Só na pontinha do pé. Segunda forma de correr é de costas. Então você não pode correr para frente. Você tem que correr, ó, de costas. Virado de costas, sem poder olhar para trás. Então, de costas, tá certo? A terceira forma de correr é com os olhos fechados. Isso mesmo, ó. Você vai ter que fechar os olhos e ver como é que você consegue chegar lá na linha de chegada sem olhar para canto nenhum. Olhos fechados e vai descobrindo aqui, cuidado para não cair, tá certo? Então, vai devagar. Quarta forma de correr é com as mãos no chão. Então, ó, correr com as mãos no chão. Então, você vai ver quem chega primeiro correndo com as mãos no chão. E a quinta forma de correr é num pé só. Então, você vai num pé só ver quem chega primeiro lá do outro lado, tá certo? Você vai fazer isso com a sua família, com o seu irmãozinho, a sua irmãzinha, para poder ver quem é mais veloz dessas cinco maneiras diferentes. Testa aí em casa e depois me manda um vídeo ou então me conta o que você achou, quem foi que ganhou, como foi que você se sentiu fazendo esse tipo de corrida bem diferente, tá certo? Um beijão e até a próxima aula!